este grand chef de cuisine que está conosco hoje. Está na gastronomia há mais de 30 anos, é conhecido pelas participações em programas de televisão e principalmente por ser um banqueteiro requisitado por artistas e famosos para aniversários, casamentos, outras celebrações especiais. E além disso, traz em sua trajetória profissional passagens por restaurantes de renome, grandes hotéis de São Paulo, fez estágio na França, ele aprendeu tudo sobre essa gastronomia maravilhosa, passou por restaurantes como o Bar des Arts, pelo Leopoldo, e hoje, além da gastronomia da França, ele prepara pratos típicos de mais de 40 países. Está ocupando o cargo de chefe corporativo dos 10 hotéis da rede Stamplaza e comanda uma bem treinada equipe de 120 funcionários, com você insuportável, que preparam o cardápio dos restaurantes da rede. Bom, seu histórico inclui serviços de consultoria gastronômica, elaboração e assinatura de cardápios para restaurantes, empresas, várias regiões do Brasil, palestras, universidades, vários prêmios em campeonatos de gastronomia. E eu estou recebendo hoje nosso querido amigo, o mais clássico, para não dizer antigo, o mais clássico de todos os chefes de cozinha que esse programa mostrou para o mundo. Ele está há 10 anos, é o parceiro mais antigo da alta gastronomia do nosso programa. É o chefe Valdomiro Santos. Bem-vindo, meu brother. Como é que você está? Ótimo. Eu estava falando, você estava com o olhinho vermelho, você está... Não, estou tranquilo. Você está tranquilo, né? É. Tá bom, meu velho. Como é que você está? Bem? Tudo ótimo. Obrigado mais uma vez por ter vindo, Valdomiro, meu irmão. Não, um prazer estar de volta aqui. Tudo bem, eu falei do teu currículo aí, que é admirável, de fato. Mas você é especializado numa gastronomia que eu diria um pouco mais refinada. Esses tipos de prato normalmente demandam uma atenção maior. É ou não é? É, com certeza. Quer dizer, você tem que... Tem que ter uma boa matéria-prima, uma equipe bem treinada, entendeu? Que tenha muita atenção na preparação desses pratos. Bom... Funcionamento de uma cozinha, eu sei que é uma coisa muito complicada, que além da preparação dos pratos, depende muito de uma... Eu acho que a higiene é número um numa cozinha. A boa limpeza, cuidado com as matérias. Você pode explicar um pouquinho para nós como é que funciona esse procedimento? Eu, pessoalmente, que gosto de cozinhar, sabe disso. Eu gosto de limpeza, sou fanático, maníaco por isso. Rony, aí que tá, aí que a roda pega, né? Na verdade, ser chefe de cozinha, às vezes as pessoas pensam que é só você criar pratos novos, criar pratos sofisticados, mas por trás disso aí tem a maior responsabilidade de um chefe de cozinha, que você tem que cuidar da saúde das pessoas. Exatamente. Né? Então, hoje em dia... A vigilância sanitária está de cima de tudo quanto é restaurante, bar. Então, não é só a limpeza, você tem que ver a procedência dos alimentos, etiqueta, data de validade. Então, a gente tem que ter muito cuidado com isso. Além da higiene da cozinha, você tem que... A procedência dos alimentos hoje é uma coisa muito importante. Você tem que saber de onde ele vem, se ele vem com a data certa, qual tipo de carro refrigerado que ele vem. Então, hoje a gente tem um dos maiores cuidados que a gente tem, por exemplo, na Stamplaza, é isso. Às vezes a gente está com quase um ano, que a gente tem a nossa, além da vigilância sanitária, além das assessorias que a gente tem, nós temos também o pessoal nosso que tem que ver isso todo dia. Inclusive tem metas que se você atinge o mês sem encontrar, não é alimento vencido, sem que, tudo que você abre uma lata, você tem que pôr a data de validade que você abriu naquela data e essa validade ela vai por tantos dias. Se você abre um pacote de peixe ou de carne, você tem que pôr a data para você saber até que dia vai isso aí. Então tem que ter uma fiscalização diária, todas as passagens de turno. Então é uma coisa que a gente tem muita, muita responsabilidade e eu aconselho todo mundo, dono de restaurante, chefe de cozinha, que fica muito atento a isso, que isso é uma coisa de muita responsabilidade. Sem dúvida nenhuma. Nossa, tanta bactéria, tanta maluquice. Então é isso que a gente, que realmente é um papel do chefe de cozinha, inclusive até do próprio dono do restaurante mesmo, não é só cuidar da beleza do prato, do sabor da comida, mas
trás da cozinha, atrás das paredes, é que as coisas têm que acontecer. Sem 100%. Dúvida. Falando em sabor e beleza, descreva para o seu amigo este prato que aqui está. Olha que coisa mais bonita, olha. Isso é um filé de abadejo com crosta de ervas e castanha. Tem amêndoa, tem castanha de caju. Você está usando mococa para quê? É, mococa sempre me acompanha, né? Eu gosto muito de trabalhar com a mococa, que é uma matéria-prima muito boa. Então eu usei aqui o... Olha, essa aqui, essa sobremesa. Ah, já estou de olho nela antes de ver. Isso é um flan de doce de leite. Ai, Deus meu. Entendeu? Acompanhado do mini brown, né? Então eu usei o leite condensado aqui. Beleza. Tá? E ali para fazer o molho, que é um molho com alcaparra, champignon, gengibre, eu usei a manteiga, eu gosto muito de usar essa manteiga, uma manteiga que não tem soro, uma manteiga bem saborosa, tem um aroma muito bom. E usei também o creme de leite para preparar isso aí. Beleza, meu irmão. Mais uma vez, agradeço ao meu querido amigo Valdomiro Santos. E eu quero saber como é que faz para a gente entrar em contato com você. Dá um telefone, alguma coisa aí? Além do telefone da Estamplada, que sempre você passa, eu Sim. tenho o meu celular. Isso é importante. É, 994-797997. Bom, então vamos lá. 9, agora falou. É, 994-797997. Perfeitamente. Obrigado mais uma vez. Me conta qualquer hora. Ó, tá aí, ó.